Sim, ela voltou! Dia 9 de julho, o Clube Náutico Tapense será o palco da maior festa brega da região. E durante a festa, sorteio de um carro. Canta, dança, sem parar. Olá pessoal, tudo bem? Hoje a gente está aqui no ônibus da Tajima, em parceria com a SK Eletro, que está visitando o TAPS. Eu vou conversar com o William, que é desenvolvedor de produto. William, O que a Tajima traz hoje para a TAPS e esse tour que vocês estão fazendo aqui no Rio Grande do Sul? Um bom dia a todos. Na verdade, a Tajima já tem esse projeto há 4 anos, essa é a segunda vez que a gente está passando pelo Rio Grande do Sul, só que eu acho que a gente não fez essa região na nossa primeira visita. E o intuito de tudo isso aqui, na verdade, é levar para a cidade e para o lojista que não tem condição de ter todos os produtos da Tajima em estoque, porque seria uma coisa de valor alto, para os clientes deles poderem ter acesso aqui. Igual vocês estão vendo aqui, tem uma gama enorme, a gente tem cerca de 80 instrumentos aqui dentro do ônibus, entre guitarras, violões, contrabaixos, baterias, amplificadores, cavaquinhos, ukuleles, violas, para a galera poder testar. E para a loja ter isso tudo em estoque, para o músico da região ter acesso à linha de produtos da Tajima, acaba ficando complicado. Então, a gente traz o ônibus, fica cerca de 3 a 4 horas na porta do lojista, onde ele convida os músicos da cidade para poderem conhecer, ter acesso, testar e evidentemente fazer alguma compra, encomendar um produto novo que ele não tem no mostruário. A ideia é realmente levar toda a linha de produtos da empresa para o músico da cidade e para o lojista ter acesso a isso, né? Fácil. E desses produtos que vocês têm aqui, qual é que tu destaca mais? Uma guitarra, um violão? Qual é o produto destaque que tu teria hoje aqui? O nosso lançamento hoje é uma guitarra chamada Jet Blues, que foi desenvolvida pelo nosso luthier Márcio Zaganin. É uma guitarra com uma característica, com uma identidade própria, entendeu? Um modelo exclusivo da marca Tajima, que é uma guitarra conceito, uma guitarra top de linha, muito bem fabricada, ela tem um corpo semi-sólido, né, semi-acústico, e é o instrumento que a gente está batendo forte, que é a linha Brasil, que é a linha da Tajima indicada para o músico profissional, o cara que já toca, o cara que já trabalha com banda, o cara que já vive de música. E além disso, tem todas as outras linhas, a linha Memphis, que é indicada para o iniciante, a linha Tajima Special, que é para o cara intermediário, que já está tocando na noite, mas não é um profissional, não tem tanta grana para gastar com instrumento assim. E aqui dentro do ônibus tu destacaria qual, por exemplo, para quem está começando? Geralmente para quem está iniciando o trabalho, quem está começando o estudo, a gente sempre indica um instrumento, um violão, para início, quem quer tocar, no caso, violão. Ou até guitarra. A guitarra sempre começa do violão, todo guitarrista começou tocando violão. É um violão de nylon, que você tem mais facilidade para fazer os acordes, não vai machucar tanto as pontas do dedo quanto um instrumento com cordas de aço. E isso a gente tem, no caso, esse instrumento, que é de uma série de violões que a gente chama de linha Canadá, pois todos os nomes deles são de cidades canadenses. Esse é o Ottawa, que é um instrumento que já vem com tampo de cedro, lateral rosewood e fundo rosewood, braço de mogno, escala de rosewood, e ele tem no seu pré, né, que a gente chama, que é a parte elétrica, um afinador, onde você tem a facilidade, não precisa de nenhum afinador e nada, você afina ele ali mesmo, e além de tudo, de grave, médio, agudo, a parte de equalização, ele ainda vem com efeito, que é reverb e coros. Então, geralmente, o cara pluga na mesa, ele tem que, ou ele bota um pedalzinho, ou a mesa precisa de efeito. No caso desse instrumento, ele não precisa. No caso do violão, é basicamente o que a gente usa, um coros e um reverbzinho para dar uma ambiência, e esse violão já tem isso embutido no pré. Então esse é um violão excelente para quem já quer começar a tocar ou para quem já está na noite fazendo som tranquilamente. É um instrumento do intermediário para o cara semiprofissional. Legal. E o pessoal está aproveitando aqui, vem para cá, o Israel. Vou mostrar aqui, além dessa gama de produtos, está aqui o Lucas, da SK Eletro, e também mais um guitarrista. Como é que é teu nome, cara? É Ítalo. Ítalo, o que tu achou aí dos produtos da Tajima? Muito bons os produtos da Tajima. E aí, tá curtindo um som aí também? Vamos fazer um som. Então vamos fazer aí. Fazer intercede? E aí é o som de um bom rock and roll. A gente vai encerrando essa visita ao ônibus da Tajima, que esteve aqui em TAPS hoje. E se você não aproveitou, fique ligado nas promoções e na programação da Lagoa TV,
para ficar sabendo tudo que acontece aqui em Taps.